Albuquerque, Chat Games, tô partindo ali pra Caça da Monstra, moleque. Vou pegar os bagulho da hora, certo? Certo? Desculpa. Caramba, velho. Tô indo pra Caça da Monstra ali, certo? Apareceu dois produtos. Produtos monstro. Vamos pegar ali, firmeza? Eu tô indo lá buscar, mano. É um pouquinho longe, pode ser que eu demore um pouquinho. Mas vai ser daquele jeito. A companheira vai estar do meu lado. Vou fazer as brincadeiras monstras que tem que fazer, você tá ligado que é nóis. Fazer as filmagens no caminho, colocar uma musiquinha. Quem tiver interesse em conhecer o meu trabalho nas músicas aí, ó. Tá na descrição aí, certo? E é nóis, tamo junto. Deus abençoe a todos sempre. Fiquem na paz. Eu tô logo, tô de volta. Fui. Galera, uma coisa que eu sempre quis entender nos terminais, metrôs e essas coisas. Vou mostrar pra vocês, ó. Escada rolante. Algumas escadas... Aqui não tem. Mas algumas escadas rolantes fala pra gente ficar, né? Manter-se à direita pra esquerda tá livre. Se a escada é rolante, por que que eu tenho que manter à direita pra outra pessoa sair correndo? Essa escada aqui não serve pra nada? É enfeite? Eu não entendo essas coisas, velho. Ou o governo é muito burro, ou o pessoal que administra essas coisas são mais idiota ainda, porque é rolante, velho. Tá rolando a escada. Tá rolando, é rolante. Não tem que, cara, manter a esquerda, tio. Tem que rolar, tem que ficar parado pra escada subir. Aí se eu ficar parado do lado esquerdo, a pessoa que tá atrás reclama, moço, anda, eu vou falar pra ela, moço, tem a escada, você quer subir correndo? Sobe na escada normal. Escada é rolante, é pra subir sozinha, sua anta. Daqui a pouco eu volto pra vocês, tô chegando, mano, é mó rolê. Tô indo ali no metrô Penha, velho, na Zona Leste. Eu moro na Zona Sul, fio, é mó longe. Mas logo eu tô de volta. No caminho agora vai ter uma musiquinha pra vocês, ó. Interessado nas músicas aí, tá na descrição, beleza? É nóis. Tem sonho. Salve, rapaziada. Pegamos já os negócios, certo? Estamos voltando pra casa aqui já. Mó rolê, mó longe, velho. Tô só o pó da rabiola. Chegando em casa eu mostro pra vocês. A princípio, aparentemente tá tudo bem bonito, tá ligado? Mas vocês vão ver como que tá. Quando chegar em casa eu mostro pra vocês. E é isso aí, tamo junto, fiquem com Deus e até mais. Salve, rapaziada, cheguei em casa já, certo? Deixa eu arrumar a boca da câmera aqui que tá coisado. Então, família, mano, eu tô só o pó da rabiola. É mó rolê o bagulho era. Mas enfim, vou mostrar pra vocês. Acho que valeu a pena a viagem. Mano, veio uns jogos, veio capa, veio um monte de coisa, ó. Final Fantasy de PlayStation 1. Mano, veio muito jogo paralelo, ó. Veio capa vazia. Mano, veio muito. Eu não vou mostrar, ó. Tudo vazio, ó. A maioria vazio, ó. Papéis, tá ligado? Vários papéis vazios. Sem compromisso, teste de CD de música veio aqui, ó. O cara pegou tudo e colocou e não veio nada de jogo aqui dentro, que é bom nada. Jogo que é bom nada, né? Então vou mostrar pra vocês aí. PS1. Tá meio abertinho aqui, ó. Ele falou que tava funcionando. Eu acredito que não esteja funcionando. Mas ele falou que tava funcionando e se não funcionar pra... falar com ele depois e etc. Eu garanto, eu creio que não estaria funcionando. Eu vou testar depois. E comento aí se estiver funcionando, beleza? Mas tá aqui, ó. PS1, só o console, beleza? Paguei um preço legal. Tem mais coisas aqui, ó. Um cabo de força aí, comum. Certo? Meu Deus. Acho que tá mais claro agora. Um cabo de força comum. Veio uns joguinhos aqui de PS1. Veio o DVD. Grupo é demais. Que é isso? Power Ranger. Capinha. Tarzan de PlayStation 2. Paralelo. Agora, o mais top de tudo hoje foi isso aqui. O
PlayStation 2 Fat. Eu tô pegando bastante, velho. Não sei por que tá aparecendo. É eu pegar um e aparecer vários, ó. E o que achei da hora foi isso aqui, rapaziada. Ele tá com o modem e tá bem pesado. Mano, se eu não me engano, esse Play 2 aqui, ele tá até com HD aqui, velho. Se eu conseguisse abrir pra vocês verem, mano. Não vou conseguir abrir. Mas, enfim. Se tiver HD, eu aviso pra vocês no comentário também, beleza? Tamo junto, família. Essa foi a caçada de hoje. Quem tiver interesse nos itens aí, ó. Deixa um salve aí nos comentários. Adiciona no Facebook. Manda e-mail. E é nóis, mano. Tamo junto sempre. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você tá vindo aqui pela primeira vez, se inscreve no canal. Deixa o seu like aí, certo? Tá chegando 1000 inscritos. Logo, logo, especial de 1000 inscritos pra vocês. Essa semana eu já vou estar gravando o vídeo já do especial de 1000 inscritos. Vai ficar da hora mesmo, família. Logo mais, vocês vão ver aí. Salve, rapaziada. Quero deixar meu salve aí, certo? Pro canal Croftbox. Tá aí na descrição. E pro canal Senhor Cadinho. O Senhor Cadinho faz uns vídeos de GTA. E Croftbox também faz uns vídeos como eu, só que o foco diferente também, né? Então tamo junto, fiquem com Deus e é nóis. Paz. Tamo junto, fiquem com Deus. Deus abençoe a todos sempre. Chat Games, fui!